Já. Aí. Pode ficar os dois, pode ficar os dois. Vai, vai. Não, Bruno. Ah, ficou nervoso. Nem o meu foi tão diferente. Assim. Golaço, viu? É um carro ali, ó. Foi fraco. É não. O homem tá plantando batata, gente. Aí, ó. Ai, golaço! Ixi, alto agora, viu? O goleiro agora aumentou. Ah, tô nervoso. É, você filmou isso, velho. Tá pra jogar, viu? Vem, vem, vem. Se queimar outro, tá pra jogar. Eita, velho. Vai, Junex. Vai, Junex, chega, Matheus.